aqui é um 420, né? 25420, quarto eixo, né? Era um cavalo, foi feito quarto eixo, tava com dificuldades nas trocas de marcha. É um câmbio AS-Tronic. Defeito: sensores de ABS. Tava dando rotação incorreta nas rodas. Substituímos aqui os dois sensores de rotação do ABS das rodas dianteiras. Ficou 100% agora a troca de marcha.